嗯，野猫。第一个，等什么爱？To the beat. You can see Sharon walks. Yeah. Andar aqui no meio do rebanho. No capacete da laser, onde é que arranjaste isto? Sério? Em que prova? Então foi aonde? Ah, no alto? Deste um drift? Ah, ok. Ah, esse aí arranja-se no alto. Não olha o que arranjei no alto. É vermelho. Não, não dá. Esse é novo. O outro é o antigo, o Bell. Não sei se é laser ou se é belo agora, estou no conto. Laser. Que boa era. Está aqui muita gente. Tens incluídos. Essas pernas têm aqueles 40 segundos.
El Simón te. No, si estás como unos transmisión de treta. Sí, no sé si van a ver. Sim, se tu andar aqui no meio. Estes 40 segundos deixam-te muito afogado lá em cima. Mas depois. Agora, obviamente também depende um bocado como a corrida se faz. Se andam à cegada, se não andam, se há ataque está em baixo na parte plana. Sim. Eu deixei a passar na frente, estás a brincar, ok? Sei lá, pulo já, hein? Isso até é ofensivo. Com vez aqui e um T, pelo menos um. Eu estou mais interessado que nem na corrida em si, no que fosse, no treino. Ir aqui no rebanho e dar a cacetada no white snapper. Entrar aí em fugas e outras coisas, seguições, é muito grande para isso. Se ficar em último, mais preocupados na parte do treino em si.
Mas um gajo, por exemplo, então saíram agora dois gajos. Um gajo que te mete numa pulga dessas. Vais ali no vermelho. Uma série de tempo. Não é isso que eu gosto. Não é isso que defendes. Deus. Obviamente, se chegar ao sprint, irei sprintar, não é? E até porque estão aqui boedas japoneses. E enquanto houver, japoneses, eles trabalham. Pelo menos costuma ser assim. Se bem que eles têm um japonês lá na frente. É quase. Mais forte. Eu não. Velho gordo, fraco e cansado. Foi tortura. Imagina que não gostasses. Bem, sim, já estamos na segunda volta. É simples, um jeito. Tem nada que saber. Olha, ah, é o curvo. Está na frente o americano, é da Salles. Todos. O outro é japonês. Minimamente para a parte. Trinta segundos. If there's one thing that
La pandemia. Passerà la palla. Devi troppo. Non so dove portare. Quale lugar tem tudo esperamalhado? Meu tasso de pedido já estão sozinhos, melhor ainda. Muitos parecidos. Something next.
Mens du mig? Invece può stare. Mentre non è lui, non si è scoperto due secondi mai scelto. Fai differenza. No, ancora. No. Però, una tentativa di punti, che non vai a ascoltare molto punti. Vai a matare ogni mai. Non dice che ho sossi di matare o di affrenare. I'm gonna fall, I'm gonna let you down, I lose it all. Manda un email, questionario, liga, un po' di poche. Cosa falam sobre isso? Já te esqueci no micro.
O gajo desapareceu. Vai quase três curvas à frente. Segundos já é considerada. Ainda por cima, a Salles, que é a equipa dele que é mais representada aqui atrás, pelo menos oficialmente, não vai prosseguir como tal. Aqui atrás parece-me que já está dado às netes para o segundo lugar. Quando alguém aumenta assim um bocadinho o passo como este, ninguém fecha os passos, passa a processo. Está ótimo, é. Mais do que isto. Eu vou também não ganhar nada com isto. TMR. Lá vai o Daniel. Outra vez. Se for só um, deixa aí. Se tentarem fazer pontos. David. David está a puxar a brasa à sardinha dele. Vai aumentar o passo. Mas ainda estavam nas rodas. 44 segundos. Parece passo extra. Vai
don't hold me back. God knows I've been through this before. I can taste it in the air, and it leaves me wanting more. You crossed me once, it's left a bitter taste, and now you push me, I will tear you down. You know it all. Talk will only take you so far. Before you have to prove it, this time I watch you lose it. You're out of line and out of time. Just walk away while you still have your pride. If you're mad enough to boys, then you're mad. Yeah.
me lista, va bien. O lugar vai o tempo todo 6.5, 6.6. Está ali há. Está ali há 30 minutos. Já. Mais que ganho. Para saber se o Daniel vai mandar outra vez. Será que ele vai de snapper? Espera. Ah, 47 segundos e já está a abrir. Realmente. Quantas vezes vi? O Brighton tá vendo, tá de chorar, já ganhou faz tempo. Vamos ver se passa isto.
mi sono messo in esperto, mi sono quasi ammazzato. Un po' stavo con l'esperto, non derido. Hanno detto due esperti da me. I'm
Adam çure. Öpem ha. Bir fotoğrafı da kendi daha